Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, eu espero que vocês estejam bem. Eu estou bem. Também estou bem. E vocês, gente, como é que vocês estão? Já chega comentando se vocês estão bem hoje. No vídeo de hoje, como vocês puderam ver aí na capa, compramos uma geladeira nova, uma vitória para toda a família, que beneficia todos aqui. É um fato, né? Coisa pra cá, sempre pra todo mundo. E não estou enganando vocês, porque eu estou aqui de fundo na minha cozinha, né? E se vocês não viram ainda o vídeo, tem vídeo aqui embaixo mostrando todo o detalhe dela, por dentro, como que foi, toda a experiência e a parte boa e a ruim. Aí eu vou deixar o link da cozinha aqui também, porque vocês que gostam desse tipo de vídeo que mostra comprinhas, vai ter o link aqui embaixo. Vou mostrar pra vocês, mas antes de mostrar pra vocês, deixar bem claro uma coisa. Estamos muito felizes aqui em casa. Foi um presente para toda a família. Todos participam. Uma coisa que é bom vocês verem isso na casa de vocês, na vivência de vocês. Às vezes a gente evidencia apenas uma pessoa que trouxe. Meu marido é incrível, parabéns para ele. Sou muito grata, porque o negócio tá que quem queria era o Vitor, desde o comecinho. Só que eu lembrei que eu e o Vitor temos questões com geladeira no passado. Beleza. Mas também o que? Se pôde comprar uma geladeira hoje, é porque a outra parte da família está ajudando financeiramente de uma outra forma. Então, todos cooperaram para que hoje fosse possível da gente estar com essa geladeira. Até mesmo os rolês que não existiram, porque precisou existir uma economia. Então, por isso das várias compras. Então, vamos lá, vamos parar de conversa e bora pro vídeo. Gente, olha como ela é lindinha, cara. Eu tô muito feliz. Com certeza, quem não tá, né? Confesso pra vocês que eu acho bonito também as brancas. Apaixonado pela inox é meu marido. Mas vamos então mostrar toda ela pra vocês e explicar as coisas que eu vi nos outros vídeos, que é importante a opinião de todo mundo. Aí você vê o que é melhor pra você. Vou estar comentando referente ao que a gente acha aqui também. Essa geladeira da Brastemp, duplex, como vocês podem ver, de inox. Ela tem freeze control, que eu já vou explicar pra vocês o que é. Ela tem Evox, que é essa lateral dela aqui, ó. E quando vocês forem pesquisar, a marca dela é BRMHK54. Não, 54HK. Ela tem de largura 62 centímetros, de altura 1,85, para você ter uma noção aí pelo espaço de vocês. Abrindo a porta, ela tem, com a porta totalmente aberta, ela consome 89 centímetros de largura. Então, pra você ter uma noção aí referente ao seu espaço. Ó, ela abre até aqui, então ela consome mais essa quantidade de centímetros aqui, entendeu? A profundidade dela é de 75 centímetros e 5. 75 e 5 centímetros. É assim que se fala. Gente, o painel dela é de vidro espelhado preto. É de vidro mesmo. Tem um outro modelo que, no caso, o painel já é de plástico. Essa daqui não. O painel é de vidro. Os puxadores dela é embutido, não é aqueles que fica pra fora, que em partes é bom, porque você não... É um espaço a menos, né, pra esbarrar. A lateral dela, quando eu tava fazendo a pesquisa, ela falou que a lateral dela esquenta muito. Já é orientado não deixar fogão do lado ou alguma madeira do lado, né? Sempre é bom ter esse espaçamento. Aqui em casa, ele já é menorzinho, a casa já é um pedacinho. Faz um zoomzinho rapidinho. Já é menorzinho, então a gente tem que trabalhar dentro do espaço. E isso me assustou. Quando ela chegou e a gente ligou, que a gente pôs a mão na lateral, gente, tava pegando fogo, né, mãe? Parecia que o negócio, tipo assim, será que deu errado na minha? Cara, também só foi na hora que ela ligou. Porque eu acredito que ela tenha feito o quê? A força pra ela poder gelar. Depois disso, não teve mais problema referente à lateral quente. A parte de trás dela, tipo, é como se fosse uma lona grossa, sabe? Uma parte de plástico, mas eu acredito que a sensação é aquela lona, parece uma lona. Não é pra tirar. E tá escrito grande. Eu não entendo por que eu tô dando essa informação, mas todos os vídeos que eu vi, o pessoal falou, gente, avisa que, né? Eu falei, então deve ser que alguém deve estar tirando pra ver, conhecer da parte de dentro, então não tira. Tem os pezinhos lá atrás, que eu não consigo mostrar aqui agora por conta desse pequeno espaço. E é um negocinho de plástico. A minha eu não coloquei, porque eu sempre deixo a geladeira afastada da parede.
E a questão é de uns 5 centímetros mesmo, um plastiquinho que ele solta e ele fica preso pelo durexinho azul quando ela chega. E tem rodinhas na parte de trás traseira para te auxiliar na hora de puxar ela, sabe, colocar ela no lugar. Uma coisa importante que eu vi em um dos vídeos na minha pesquisa é que tem que tomar muito cuidado para não bater, porque senão fica com a marquinha de amassadinho que ninguém gosta, né? Então vamos tomar cuidado aí na hora do transporte, de depois que você pega a embalagem, põe pra dentro de casa e vai manusear, tome cuidado. E gente, a tomada é daquela de 3 pinos e é o 10A, acredito eu, que é a mais fininha, tradicional, porque a da minha airfryer, por exemplo, ela é a 20A, que é a mais grossinha. Caso vocês, que às vezes a pessoa precisa trocar, enfim, vê aí pra vocês, tá bom? Capacidade de 89 litros do freezer e capacidade de 311 no refrigerador. Gente, vou começar a mostrar pra vocês aqui. Vem cá, mãe. Vou falar a sinceridade. Achei... Vou até comparar com a minha antiga, que ela não era frost free, porém ela era bem espaçosa. Eu vou te falar onde. Porém o freezer dessa daqui é muito mais espaçosa. Ela tem essa parte aqui que a mãe fez o gelo, a minha mãe virou agorinha esse. E é só virar aqui, ó. Ouviu? Ele já vira. Twist, sei lá. Eu sei que isso daqui, ó, gente, é funda. Cabe bastante gelo pra vocês não ficarem no aperto, né? E ó, bem tranquilinha de colocar aqui. Tranquilinha de virar, como vocês puderam ver. Ela tem umas molinhas, ó, que faz esse retorno dela. Dá pra ver? Um pouco? Virei. Na lateral, ó. Dá pra ver. Agora vira pra ver fazendo. Isso, legal. Aí ela volta. Aí colocou o gelinho aqui. E é só esperar. Diz que é rapidinho, é questão de poucas horas. Depende muito de como esteja o seu painel, que eu vou te mostrar por último. Tem essa parte aqui, que a porta é retrátil, ó. Eu acho bacana porque vai que você tá com uma mão, aí já quer ficar aquele negócio batendo. Não, ó. Colocou ali, pegou o que você precisa pegar. A gente coloca aqui molhos. Eita. Tampas. A tampa caiu do coisa ali, ó. Ah, tá. É bastante espaçoso. Esse é o Turbo Freeze. Né? E aqui, ó, tem as latas. O depósito de lata. Que dá pra colocar 3 long neck ou 6 latinhas. Ou a forma que você for colocar aí, que dá pra colocar. Aqui, ó, tem um controle entre máximo refrigerador, máximo freezer e normal. Gente, eu deixo no normal porque ele é bem quentinho, a Luca. Bem gelado mesmo. E olha, vocês podem ver, ó, esse saco aqui, ele fica quase totalmente em pé. Olha, ai, amei. Gente, eu amei de verdade, não tô mentindo não. Essa parte aqui, ó, tem muitas pessoas que acabam não usando, mas pra gente eu achei super bacana. O couve já picadinho, que dá pra usar durante a vida. Durante as receitas. Aqui, ó. Ai, que isso? Que isso? Daí pra ir pra lá e pra cá. Ah, tá. É que ele é mais duro. Uhum. Aqui embaixo é mais molinho. Eu acho que a ponta do gelo... Vixe Maria, isso aí. Ainda bem que você edita. Gente, só precisa de um pouco de força no braço. De resto é de boa. E ele sai fácil. Não sei. E daí é tipo assim, é espaço, Jéssica. Você tem, gente. É porque alguém estudou pra ter esse negócio. Esse foi o freezer. Eu já vou até pegar a bonita daqui pra mostrar pra vocês. Uma coisa importante, não tem iluminação no freezer. Não tem. Aí é da sua casa mesmo. Pegar sorvete escondido não vai pegar. Vou contar uma coisa muito importante pra vocês. Vou começar com um drama aqui. Que veio aqui, ó, nessa parte de baixo aqui, certo? Aí aqui ficava. E essa daqui, desse modelo, ela vem com 3 lugares para colocar esse suporte de latas long neck, que é aqui e no congelador que eu mostrei para vocês. Mas o meu não veio, o meu não veio com, aqui ó, latas extra geladas, era pra estar aqui ó, mas eu não tenho. Só lamento. Mostra que não tem. Veio, dá pra ver. Dá pra ver? Agora eu vou indo de baixo. Aí aqui, ó, tem esse negocinho aqui, ó.
que é esse daqui que roda, que corre. O que eu tava mostrando pra vocês antes, eu tinha deixado aqui já no esquema pra vocês verem que consegue colocar 2 negocinhos assim, só que quando tem esse dispenser, não dá pra colocar 2, né, no caso, é somente 1. Quando eu informei pra vocês, referente à luz de LED, tem luz de LED aqui. Esse daqui é retrátil. Esse daqui é o Freeze Control, ó. Freeze Control, espaço extra frio, latas extra geladas e carne pronto preparo. É verdade. Aí aqui a gente já deixou a linguicinha que a gente tá utilizando na semana como mistura. Tem luz LED ali. Tem essa parte de acabamento de isopor. Esse isopor não tira. E eu achei isso uma falta de informação, assim, tipo, nítido, sabe? Não pode tirar. Eu vi isso nos vídeos. Não pode tirar. E ele é um isopor mesmo, ó. Tá vendo? Esses 2 olhinhos, isopor. Aqui, ó. Aqui também é isopor. Nessa parte aqui de Freeze Control, ele é um auxílio para carnes que você tem o período de tempo de uso de 5 dias. E você tem como avisar no painel, vou mostrar para vocês direitinho o painel. Mas enfim, são 5 dias para carne, frango, 3 dias para carne moída. Tem a cartela de ovos com 12, né, com espacinho de 12 ovos, assim, mas dá para você colocar mais, com certeza. Ela é bem grande, ela é alta, ó. Ela tem uns 2,5 dedos. Vem com 3 prateleiras. As 3 prateleiras são de vidro temperado. Então, tudo que é de vidro existe um cuidado. Por mais que o vidro seja um vidro mais resistente, ainda assim ele precisa de cuidado. Elas são bem chatinhas para tirar. Bem chatinhas de verdade. Então, se você puder colocar naquilo que te agrada e deixar, melhor é, pra você não ficar passando raiva. E se você for limpar toda vez, tipo assim, uma vez por semana, já saiba. Toda vez que você vai tirar, você tem que puxar. Vem cá, mãe. Toda vez que você for tirar a gaveta, você vai ter que puxar isso daqui pra cá. Aí ela vem, entendeu? Porque senão ela fica com a pressão pra lateral e isso dificulta na hora de puxar. Deixa eu aproveitar pra mostrar pra vocês uma coisa. Eu tô mostrando pra vocês, então a porta tá aberta. E quando a porta fica aberta, ela fica... depois de um certo período de tempo, ela começa com o aviso e tem um som. A parte aqui de baixo do legumes e verduras, gente, mantém, viu? Eu achei bacana, eu acho que ele é bem fechadinho. E a parte de cima aqui é de plástico. Mas ele é muito gostosinho, sabe, bonitinho? Eu achei muito fofo. Aí ele tem esses pezinhos pretos, cinza escuro. Uma dica aí que eu costumo fazer pra ajudar, pra manter a organização na geladeira e pra ajudar no dia a dia, sabe? Gente, eu costumo deixar a parte que eu mais consumo primeiro. Aí que eu deixo aqui o café da manhã da gente, a gente já sabe que pode recorrer aqui, vai pedir, já tá ali. De comidas, pra gente não esquecer e acabar estragando, não sei vocês, mas às vezes você deixar uma em cada lugar e você esquece daquele mini potinho que tava lá dentro da geladeira e ele acaba podendo estragar. Aqui na porta, eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Tá vendo que aqui é um pouco mais estreito do que aqui? Vou dar um exemplo. Esse negocinho, ele até caberia aqui, mas como essa parte aqui, ó... Como é que eu vou mostrar? Aqui, ó, tá vendo? Ele tem uma leve saliênciazinha aqui, então não cabe. E se eu fosse trazer ele mais pra cá, é que ele não caberia mesmo, por quê? Aqui é mais largo e vai estreitando. A gente coloca alguma coisa que não tenha necessidade de ter o espacinho certinho, sabe? Aqui os sachêzinhos que a gente vai trazendo, ele é fixo, ele não é móvel. Aqui, ó, esse daqui é o que é móvel. E pra tirar, tem que tirar o negócio do outro lado, caso esteja, sabe? Porque ele pode esbarrar aqui, ó. Tá vendo? Então ele tem que ter espaço pra poder tirar ele. Porque é a conta, ó. É a conta dele sair. Uma com temperos, 2 com acesso rápido. Temos essas 2 aqui que elas são soltas, uma individuais uma da outra. É espaço adapt. Essa daqui ela sobe e desce. O espaço adapt eu vou usar só esse espacinho porque eu já tô aqui com a garrafa de água. Você inclina um pouco para trás essa parte de cima e solta. Aí ela fica.
E aqui pra gente, a gente preferiu... Calma, querida, já vou fechar a porta. A gente preferiu assim porque é o espaço do molho correto. Então temos esses dois espaços Adapt. O espaço da garrafa aqui é bem grandão, eu achei muito bom porque na minha outra geladeira não tinha esse espaço Adapt, então ela te limita ao espaço da garrafa. Você vai escolher a garrafa de acordo com a sua geladeira, aqui não é o caso. E tem o divisor, né, de garrafas que sempre tem. Todos os vídeos que eu vi, nenhum utiliza esse último espaço. Gente, se eu tenho todos esses espaços, eu vou utilizar tudo. Então deu muito certo pros sachês, ali tem uns negocinhos, entendeu? Ficou muito bom. Gente, eu acredito que eu mostrei tudo, a parte de dentro dela. Espero que vocês tenham gostado, até da forma que eu organizo aqui, se precisar de alguma dica, conforme eu te falei. Antes de mostrar o painel pra vocês, vou dizer uma coisa muito importante, mas antes... Já curte aí se você gosta desse tipo de vídeo, comenta aqui embaixo se ainda falta alguma dúvida, se eu posso estar informando pra vocês. Segue no Instagram e no TikTok, também eu posso te ajudar por lá. Compartilha aqui esse vídeo com a sua esposa, seu esposo, sua parceira, seu amigo que mora junto de você, que você quer essa geladeira, já compartilha aí pra tirar todas as dúvidas das outras pessoas, né? Porque às vezes a pessoa não sabe que ela quer muito essa geladeira. E se inscreve você que ainda não é inscrito. Uma coisa muito importante é o que falaram que ela faz barulho. Vamos lá. Você que é da Frost Free, que talvez a sua geladeira pode ser silenciosa, de silêncio extremo, você não escuta nada, parece que ela nem tá ali, essa geladeira pode te incomodar caso você se incomode com barulho. Porque, pra mim, tipo, não teve incômodo nenhum pelo fato que a nossa, ela conversava com a gente de vez em quando. Mentira. Mas tinha, assim, os seus estralos, tinha, assim, quando ela puxa a energia. Então, quando a gente pegou essa daqui, a gente não viu, tipo, diferença nenhuma. Mas ela faz assim, ela faz. E às vezes ela dá umas engasgadas assim. Aí você acha assim, ela bebeu água errado, entendeu? Quando você engasga a água, a saliva, ela também engasga. Mas assim, ó, vocês estão ouvindo agora, não me incomoda nada. Ai, tô esquentando minha mão. A lateral não esquenta no jeito horrível, esquenta de um jeito gostoso. Tô esquentando minha mão. Vamos mostrar o painel. Gente, confesso que na hora que ela chegou, quem cuidou do painel foi minha mãe. Ela me ensinou, vê se tá certo, mãe. Aqui tá a trava do painel. É bom, falam que é bom pra criança. Gente, é bom pra qualquer um, porque qualquer um que chegar daqui em casa vai fazer assim, ah, que legal, ela toca. Tipo, vai que a pessoa fica animada, entendeu? Eu sou uma pessoa animada. Aí, ó, segura por 5 segundos, ela touch. Aí você vai selecionar as opções. Compras, 3 horas. Festa, 6 horas. Férias. Saiu. Temperatura, turbo. Aí tem aqui, ó. Máximo, pera. Tem tudo, né? Mínimo do mínimo do mínimo. Eu uso nesse daqui, para economia da energia. Como ela gela muito bem, eu não preciso que ela faça muito. Eu preciso que ela faça o ok e que financeiramente eu não sinta no bolso tanto também. E aí fica o segundo do mínimo, o médio e o máximo. Pronto, deixei aqui. Aí tem o alarme de porta aberta, como mostrei pra vocês, a trava de painel e o freeze control. Que extra frio para bolos, você quer pôr o bolo ali, quer manter o bolo bem, sabe? Não dá ruim quando a gente compra, começa a derreter na geladeira assim, ó. Você fala, a gente tem que fazer a festa logo. Por quê? Porque o bolo tá derretendo, entendeu? Você não vai precisar passar por isso. Aqui, latas, que é o caso que seria se tivesse meu encaixe. Aí eu teria latas. Meu marido falou, amor, eu nem vou me preocupar com isso, né, de entrar em contato com a Brastemp, porque latas. Vitor, eu bebo. Mas assim, também não me irrita muito, vou deixar embaixo. Se eu quiser que gele mais rápido, eu subo ela só pra beber todo mundo. Apesar que a parte do lata, gente, é pra, tipo assim, ali, se deixar no congelador, você sabe que vai congelar. Se deixar embaixo, quem bebe aqui só em casa sou eu, então eu vou subir só de uma em uma e tá de boa. Mas, se eu quisesse manter pra ficar tomando, sabe, teria que ter esse freeze control. Mas tudo bem.
Tá, Brastemp? Não tô chateada. Manda um brinde, a louca. E carnes, que é o de 5 a 3 dias, né? 3 dias para carne de como é o nome? Processada. E as outras carnes durante 5 dias. E se você colocar isso daqui aqui, depois dessa quantidade de dia, ela fica pitando, igual a porta aberta, pra te avisar. Meu bem, ou você consome, entendeu? Eu amei que essa geladeira conversa com você. Aí volta a bloquear. Não, que linda. Eu amo o barulhinho que ela faz. Então foi isso, gente, o vídeo de hoje. Estamos muito felizes aqui em casa, pois a família inteira cooperou para isso acontecer. Meu marido, ele queria muito que fosse de inox, ele queria muito nessa pegada. Eu espero que ele tenha gostado bastante. A gente também gostou muito aqui em casa, como se ele fosse de outra casa. Eu amei que essa parte aqui, que eu falei assim, ai, Vitor, você quer uma branca, como é o nome? Metálica? Você quer uma de inox? Nosso fogão, ele não é novo, mas ele vai ficar. Não vou vender ele agora, não. Não vou vender, olha. Não vou comprar outro. Sim, gente, meu gato sobe em cima da geladeira. Ele jura que ele é uma fruteira. Ou um enfeite. Não seria o Milo se ele não fizesse um negócio desse. Ele tá em todos os vídeos, então já segue pra você acompanhar essa peripécia que é aqui. E eu falei assim, não quero comprar uma de inox, porque eu não quero comprar o fogão agora. Eu vou ficar com toque. Gente, não fiquei com toque, porque isso aqui, ó, é da cor disso aqui, ó. E isso aqui, ó, lembra isso aqui, ó. Pronto! Não me deu toque, tá tudo muito lindo. E eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo, de verdade, de verdade, de verdade. Ainda vai ter tour da nossa cozinha completa, porque tem muita coisa nova. Tem a cozinha, já tem vídeo no canal. Tem esse negócio lindo. Ai, meu Deus, o antigo. Tem esse negocinho lindo, que é o porta-tempero que é a gente que fez. E vocês vão pegar de primeira, que a gente colocou pininho. Olha, isso fica tudo assim, ó. Vocês estão vendo ele? E a garrafa de quê? E a garrafa de quê? Long neck, da Corona da Império. Viu? Se eu não bebesse, como é que ia ter um frasco bonito desse? Ai, gente, tá coisa mais linda, mas vai ter mais coisas. Vocês acreditam? Vocês acreditam? A gente economiza nessa casa aqui pra ter essas coisas. A gente economiza pra ter os negocinhos que a gente vai ficar aqui, não é? Então é isso. Um beijo. Fiquem com Deus, né, Milo? E até o próximo vídeo. Tchau! Dá tchau, filho. Gato sem graça, né? Não tem ação. Tchau!